bagunça, gente, porque eu dei uma parada aqui nas coisas pra poder fazer a janta da Elis, e aí eu pensei, vou gravar fazendo janta, porque pelo menos eu não vou ficar muito tempo aqui longe do canal. A Elis, gente, tá jantando um pouquinho mais tarde agora, porque ela dá uma sonequinha mais cedo, por volta das 5 horas, e depois ela acorda e não consegue dormir mais. Ela tá crescendo e aí o sono dela tá mudando. Antes ela dormia bem mais cedo, agora ela costuma ficar até um pouquinho mais tarde acordada. E aí eu tô dando a jantinha dela também mais tarde. Estou aqui fazendo a janta da Elis, a sopa da Elis. Eu vou mostrar pra vocês o que, que tem na sopa da Elis. Essa sopa, gente, me lembra muito a minha adolescência, porque minha mãe nunca gostou de fazer janta. Ela sempre teve esse negócio que engordar, que não sei o que, ela não gosta de janta, não faz janta também. Então quando eu era nova, né? Meu Deus, Arles. Olha, gente, quem que eu tive que pegar, senão eu não ia conseguir gravar pra vocês. Água. Quem que foi? Que você tá olhando? Água. Que? Você quer água? Quer beber água? Você quer? É? É. É? O que você tá olhando, cenoura? Olha que cenoura linda. Nossa! Você quer? Essa cenoura é dura. Olha aqui. Sim, amor. Tá. Essa não rejeita nada, gente. Rejeita nada. Tá bom? Tá. Dá? Você gostou da cenoura crua assim? O que, que você tá soprando? É. O que? As outras não pode. Lá. É, aquela lá não pode. Lá. Essa também não. Só cozida. Só pode comer cozida essa. Tá bom? Você quer comer uma fruta? Você quer comer uma maçã enquanto a janta fica pronta? Dá o quê? Maçã? Deixa eu observar que você acha, né? Dá um destino. O quê? É uma maçã, não. Dá. Não. Deixa eu observar. Descarta. Não descarta? Isso, amor. Não. Vai dar pra Belinha assim, não. Mas, gente, essa sopa que eu tô fazendo hoje me lembra muito a minha adolescência. Eu vivia fazendo sopa e eu fazia um panelão, né? Porque a gente comia muito, a gente sentia muita fome. E aí era eu, o Diego, o Rodrigo eu não lembro porque ele era bem menor. Não sei se ele gostava de comer sopa, eu acho que não. Porque ele sempre foi um pouco enjoado. Mas o nosso vizinho, o Michel, ele era da minha idade, então ele vinha muito aqui pra casa e a gente fazia essa sopona. Aí a gente comia, repetia, e eu fazia, assim, muita quantidade. Deve que eu tinha uns 14 anos por aí, nessa idade, 14, 15 anos. Mas agora eu volto a fazer a sopa, só que eu não coloco macarrão. Antes eu colocava bastante macarrão pra poder inteirar, e a sopa da Elis eu coloco só os legumes. Primeiro que a gente tem cebola e alho. É o primeiro que eu coloco aqui. E eu tô fazendo, gente, com azeite. Eu gosto muito de fazer as coisas com azeite. Aí eu deixo essa cebola e esse alho dar uma refogadinha, porque dá um cheiro maravilhoso. E aí eu vou colocar moranga. Vou colocar baroa. Vou colocar cenourinha. E vou colocar também batata. Essa é a misturinha da nossa sopa. Aqui, gente, nessa panela de pressão, eu já tenho músculo e eu coloquei também um pouco de cebola e alho. E esse músculo, ele já tá douradinho. Eu gosto de deixar ele assim douradinho para depois colocar água e fechar para cozinhar na pressão.
Gosto que ele fica bem moreninho, bem douradinho. E aí eu venho com mais ou menos 1 litro de água, que tem 1 quilo de músculo. E eu coloco a água até tampar. Assim, 1 litro de água já tá pouco. Agora eu vou tampar esse músculo para ele cozinhar na pressão. E os legumes, eles vão cozinhando normalmente aqui só na panela mesmo. Hoje eu coloquei água também, gente, para cozinhar os legumes. E vou deixar os dois cozinhando aqui. A maior dificuldade de fazer essa sopa é porque eu tenho uma criança que agora, gente, a gente não pode tirar o olho 1 segundo. Ela tá aqui comendo a maçãzinha dela e ela pede, gente, e ela quer comer ela mesma. Ela não tá aceitando mais que a gente dá ela. Ela quer ser independente. Aí a gente acostumou a dar pra ela, né? Claro que a gente fica de olho. Se ela pega um pedaço muito grande, a gente tira da boquinha. Mas agora ela já aprendeu a ir comendo e mordendo devagarinho, né, filha? Dá. Dá o quê? Dá. Goiaba? Fala assim, goiaba. Dá. Dá o quê? Mostra pra mãe. O que, que é que você quer que dá? O que, que é isso? Olha, gente, a alegria dela. Que é isso? E, gente, depois de alguns minutinhos, olha, os nossos legumes já estão todos cozidinhos aqui. E eu gosto de colocar um pouquinho de extrato de tomate. Coloco uma colherzinha, assim, só pra dar uma cor, sabe? Apesar que ele já tá com uma cor bem bonita, por causa da moranga, né? Moranga deixa uma cor bonita. Mas eu coloco um pouquinho de extrato de tomate, dou uma misturadinha. E aqui eu ainda não coloquei nenhum tempero, não. Eu tempero depois que eu coloco a carne. Porque a carne já está bem temperada. Aí a nossa carne, vamos ver se cozinhou, né, gente? Os legumes já estão cozidos. Vamos ver se a carne cozinhou. Deixa eu ver aqui. Eu gosto que a carne derrete. Eu gosto que ela fica bem cozidinha. Experimentar, né? Ai, tá quente. Ui. Tá bem cozidinho. Eu vou tirar um pouquinho dessa carne pra eu poder fazer amanhã. Não vou fazer ela toda, não. Vou tirar só um pouquinho aqui. Um prato. Aí amanhã eu faço picadinho novamente. Tirei essa quantidade aqui, gente, pra poder fazer amanhã. Vou deixar um pouquinho com caldo também. Quando eu era adolescente, que eu fazia muita sopa, o que, que eu fazia? Eu pegava o resto de carne do almoço, picava picadinho e colocava no final da sopa, sabe? Mas no início era bem parecido com isso aqui, só acrescentava um macarrão a mais, que era pra render. Porque, gente do céu, eu e os meninos, a gente tinha uma fome de noite que era impressionante. A gente repetia umas 3, 4 vezes, colocava angu, que minha mãe sempre fez angu. Então tudo que sobrava do almoço, eu juntava numa panela e virava sopa pra janta, sabe? Era a nossa janta de praticamente quase todos os dias. Mas a nossa aqui eu vou fazer com esse caldo de carne e aqui com o caldo dos legumes também. Eu vou juntar os dois agora, gente. Vai dar uma sopona, porque a sopa é da Elis, mas a gente come também. A sopa é da Elis, mas a gente aproveita, ó. Aí a gente junta aqui. Esses dois caldos. E é por isso, gente, que eu ainda não temperei os legumes, porque o caldo da carne já tá bem temperadinho. Então eu só vejo aqui se vai precisar de mais um pouquinho de tempero. Agora eu deixo esse caldo aqui dar uma engrossada, sabe? Eu deixo ele dar uma apurada aqui junto com a carne, que ele ainda dá uma engrossadinha. Que bom. Eu acho que eu posso colocar mais um pouquinho, pouca coisa de sal. Você gosta, Mohamed, de sopa? Gostei. Hã? Gosto.
Mas você gosta da sopa do Brasil, assim? Porque esse aqui não, pra você não é sopa, né, Mohamed? Isso não é sopa, isso comi. É, pro Mohamed, gente, isso aqui não é sopa. Ele fala, Jéssica, isso não é sopa, isso é comida. Porque lá na Turquia, essa sopa que eu falo que é sopa é considerada comida. Se fosse sopa, tinha que bater isso aqui tudo e ficar só um caldinho bem ralo. Isso aqui pra ele é comida. Agora eu acho que tá bom. Vou deixar apurando aqui, gente, e daqui a pouco a gente já vai jantar. A Elis também já vai jantar, o Tio Rod pegou ela um pouquinho, porque ela tava, gente, na cozinha aqui, meu Deus do céu, gente. A gente não sabe o que a gente faz, sabe, se olha panela, se olha criança. Aí o Tio Rod sempre me socorre, sabe, porque ele trabalha no computador, ele fica lá, então ele pega ela, brinca um pouquinho com ela enquanto eu faço as coisas. Porque eu morro de medo dela aqui na cozinha. Mas fica aqui com a gente, que daqui a pouco a Elis vai jantar essa sopinha. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do que a gente tá fazendo pro aniversário da Elis, gente. Que já está quase chegando. Aniversário de um aninho. Gente, e agora finalmente é a horinha da janta. A Elis já jantou metade da janta dela. Porque eu comecei antes de todos começarem a comer. Porque eu comecei a dar ela mais cedo, sabe? O Mohamed estava terminando as coisas e é agora que ele vai vir comer. Mas ela já comeu metade. Ela ficou encarada na câmera. O que você tá encarada nessa câmera? O que você tá encarada na câmera? E aí, gente, eu tô colocando mais legumes e caldinho de carne. Eu não tô colocando tanta carne porque é um pouco pesado pra ela comer, né? Carne à noite. Então eu tô colocando... Coloquei uns pedacinhos bem pequenininhos. Parabéns! E a dancinha? Como é que faz a dancinha? Que delícia, sopinha! O papai também vai comer sopinha, ó. Vê se a sopa ficou boa, Mohamed. Vê se a sopa tá boa. Bom. Tá bom? Uhum. E eu tô doida pra jantar também, gente. Só que eu vou dar a sopinha pra eles primeiro, porque senão vai esfriar a mim. Aí depois eu janto. Eu gosto que ela come primeiro, que ela vai comendo devagarinho, né? O Rodrigo ficou com ela pra eu terminar de fazer a sopa, gente. Aí ele me ligou, ele tá assim, Jéssica, ela quer mamar. Ela tava assim, no peito do Rodrigo, caçando mamar ela. Aí na hora que ele ligou, ela tá assim, dá, dá, dá. Eu falei, traz ela correndo que eu vou dar a sopa a ela. Não. Que foi, amor? Que foi? Okay. Já comeu quase metade, vamos só terminar. Que fruta. Ah, mas é goiaba agora não, né? Não. Agora é hora de sopinha. Ah, a felicidade. E uma manga pra você? Ai, ah, toda hora que ela vai comer, gente, ela tem que pegar uma fruta na mão. Toda hora. Ela fica numa felicidade. Ô, Mohamed, dá o maracujá pra ela. Ela nunca pegou maracujá. Vamos ver a reação dela pegando maracujá. Essa fruta é muito diferente. Oh. Chama maracujá. Maracujá. Isso. Amarelo, filha. Grande. Amanhã vamos fazer o suco de maracujá? Vamos. O que, que é que você quer? O que você quer pegar? Abacate. Abacate. Tem mexerica? Goiaba. Goiaba, Mohamed, que ela quer pegar. Goiaba. cheirosa, goiaba. Tá bom. O quê? É o que é que você quer pegar? A goiaba, né? Goiaba tão cheirosa. Que cheiro mais gostoso de goiaba. Que? Banana? Banana?
Maçã. A maçã. Que cheirinho mais gostoso. Nossa, que cheirinho mais gostoso de maçã. Tá muito bom, né? Que cheirinho gostoso. Muito gostoso, filha. Nossa, que delícia. Quase, tá no finalzinho. É goiaba? Cheira essa goiaba, tá gostosa. Tá muito boa. Muito boa essa goiaba. É a goiaba? Ela cheira assim, gente. Deixa eu mostrar de perto pra vocês acharem. Cheira, filha, deixa eu ver se tá gostoso. Que celoso. Que celoso. Você quer dar pra titia cheirar? Quer dar pra titia cheirar? Que cheiroso. Você quer? Nossa, que cheirosa. Muito cheirosa, né, filha? Os cabelinhos, gente, tudo bagunçado. Comeu tudo. E olha que eu coloquei mais, um pouquinho a mais, que eu vi que ela tava comendo. Eu coloquei um caldinho a mais pra ela comer, ó. Limpou o prato, agora tá bebendo aguinha. Que moça grande, bebe água sozinha. Pra mamãe também. Tudo que ela come, ela dá pra gente. Tudo. Ou ela dá pra gente, ou ela dá pra Bela, ou ela dá pra qualquer um que tiver perto dela, ela quer dividir. Pro papai? Papai? Que delícia essa água! E só se ela vai querer mais, gente. Eu acho que agora já deu mesmo. Uma rapidinha aqui. Aí, Liz, você vai querer mais? Você vai querer mais, papá? Que isso? Não? Quer mais não, né? Não. Não quer mais, gente. Não quer mais. Acabou. Agora a mamãe vai papar. Tá bom? O papai já papou. Já acabou, né, Mohamed? Acabou. Agora eu vou jantar, gente. Primeiro as cria. Depois a mãe.